Eco, abre o YouTube. Aqui está o YouTube. Oi, minha gente, quarta-feira por aqui, comecei meu dia com a companhia de vocês e vamos continuar. Vou me trocar agora que eu vou pra academia, então bora que bora, vamos que vamos. Mercado direto do treino, mas aquele treinão, aquela fome, né? Então passei em casa, vou tomar café, aí eu tomo um banho e vou pro mercado mais tranquilo depois, que aí eu não vou com pressa. Vou colocar minha maquininha de ovo pra aquecer aqui, que eu vou fazer crepioca, e pra mim, crepioca só rola se tiver uma textura mais crocante, sabe? Igual a maquininha que deixa. Inclusive, foi um dos motivos de eu querer uma. Agora eu já quero uma maior pra fazer, sabe? Uma porção maior, mais rápido, quando é fim de semana, tá? Eu e o Billy, porque é pequenininha assim, só pra uma pessoa, tá ótimo, né? Então agora eu quero um tamanho maior pra quando for fazer, né? Uma mais grandona. Enfim, enquanto aquece ali, vou colocar aqui no potinho. Vou colocar um ovo. 2 colheres de tapioca, dá mais ou menos 30 gramas. E aí, queijo ralado, eu vou colocar 2 colheres assim. É praticamente o restinho que tem aqui nesse pacote. Não vou colocar sal, porque o queijo ralado já tem bastante. Eu não vou bater muito, porque eu não quero que esse ovo estufa, sabe? Fica fofinho. Só vou misturar pra misturar mesmo, sem bater demais. Aí só tô esperando a luzinha aqui apagar, que é a hora que tá no jeito pra colocar a massa aqui. Pronto, apagou, tá bem quentinha. Agora eu vou colocar a massa, que vai em 2 vezes, que é a hora que aperta aqui, espalha, sabe? E aí vou deixar até o ponto que eu gosto, vou fazer as 2 remessas assim. E pronto, ó. Enquanto eu terminava aqui, eu fiz um cafezinho com leite e usei café descafeinado, que eu não posso abusar da cafeína, né? Esse aqui ficou mais crocantinho ainda. E, ó, muito melhor do que aquele trem mochibento. Aí eu vou colocar uma geleinha. Essa aqui, ó, de damasco com amêndoas. Gente, ela é super pouco calórica, ó. 20 gramas tem 27 calorias. Eu acho que eu nem vou colocar 20. Vou pôr só um pouquinho por cima pra dar um adocicado. Ai, peraí que eu apertei. 2 anos depois consegui abrir. E olha os pedaços de amêndoas.
Também tem de damasco. Aí vem até, ó, as dicas de harmonização. Combina bem com queijo. Então, tem queijo que eu vou colocar, entendeu? Peraí que eu vou pôr na balancinha pra medir certinho, não exagerar. Vou 10 gramas em cada. Só pra dar um contraste, que eu amo doce com salgado. Sabe aqueles biscoitões da padaria, que não é aquele de polvilho crocantinho sequinho, aquele que é um pouquinho mais macio? Tem esse sabor, essa crepioca desse jeito assim. Banhozinho tomado, tô aqui escolhendo um look. E, gente, não tem alegria melhor que essa para quem tá em processo de emagrecimento. Que as roupas tudo caindo, gente, tudo afrouxando. Essa bermuda aqui não dá mais pra usar sem cinto, porque ela realmente, ó, tanto aqui no corpo, quanto aqui. Nessa parte que é mais acinturada, fica mais justinha, mas assim, tá no corpo todo, sabe? Se eu soltar, porque tá com dobradinha aqui, fica largona. Que delícia! Que sabor! Vou colocar um cintinho, tô aqui escolhendo meus acessórios também. Pentear o cabelo, terminar meu skincare, que eu fiz direitinho no banho. Antes de ir pra academia, eu só passei protetor solar. Agora eu vou refazer, né? Passar um hidratante, um serumzinho, protetor solar, e vai ser isso. Lookzinho básico, né? Que eu só vou no mercado, vou dar uma passadinha na minha irmã antes que ela pediu pra eu passar lá pra pegar um negocinho pra ela e levar em outro lugar, enfim, fazer um corre. E é isso, só tô compartilhando essa alegria. Ai, que delícia! Tô pronta, eu coloquei essa rasteirinha pra dar uma cor no look, né? Que eu tô de branco e preto. Peguei minha borsita e é isso. Ajeitei o cabelo, como eu falei, terminei meu skincare, vou de cabelinho molhado, que é uma delícia nesse calor. E bora, bora pra rua. Ô, Tchel, cadê o barrigão? Cadê o barrigão? Cadê seu barrigão? Nossa! Eu vim num mercado que não é atacadista, mas que fica bem perto da minha casa para ser mais rápido. E tem uma seção da Daiso aqui, de coisinhas da Daiso. Eu aproveitei para pegar paninho de microfibra para cozinha. Peguei esse de trás aqui, rosa, ó, que é um rosa clarinho, outro mais escuro. Mas tem outras cores também, ó. Tá R$11,99 e tá com preço bom. E tem vários trequitos da Daiso, ó. Porta-trem, rodinho, de vários tamanhos, um mixer, ó. Aí tem até uma mini batedeira. Achei o máximo esse aqui, ó. É igual, tipo o meu mixer, só que mais pititico. Um amassadorzinho de batata, descascador. Tem essas esponjinhas aqui, ó, que é de aço, mas mais suave. É massageador de pescoço. Aqui o descascador, papabolinha, essas forminhas, pote. Ó, isso aqui é, é amolador de faca. Suporte, ó, pra celular, bem parecido com o meu, só que esse aqui tá bem molinho assim, não sei se vai ser do bom. Nosso suporte de celular, escovinha de limpeza, caneta, ó, com apagador. Tem essas coloridas aqui também, foninho de ouvido, cabo, gancho, adesivo pra cravinha no nariz. Enfim, aí tem umas coisinhas de decoração aqui, almofada, aí trem de papelaria, ó, post-it, aqui no cantinho é um porta-joia. Aí tem potes também, ó. Esse pote tem uma cestinha dentro. Esse aqui é uma saboneteira. Eu achei uma gracinha, porque parece um escorredor de louça. Aí, ó, vasinho de cerâmica. Olha o valor, R$16,99. E tem um tamanho bem bom, ó. Um cachepôzinho, sabe? Tem até o furo, ó, tá vendo? Eu achei eles lindos, fiquei até com vontade de levar. Ó, branquinhos, aí tem umas verdinhas, borrifador de várias cores. Aí tem uns com estampa, ó. Isso aqui é um potinho com o biquinho pra fechar e abrir ali, ó. Tipo, dá pra usar de paliteiro ou de
porta-sal, forminha de gelo com tampa, cestinhas, potinhos, kits de potinhos menores ainda, ó, kit pote maior, guarda-chuva, negocinho de fazer sorvete, caixinha de ferramenta. Aqui é pratinho, esses aqui que dá pra usar como porta-joia, sabe? Regador, mais potes ali, tapetinhos, vários brinquedos pra pet, ó. Bolsinha, essa luva aqui eu não sei pra que é. Mas enfim, é uma luva meio emborrachada, bolsinha de lavar as costas. Enfim, mais trem de papelaria, gancho. Isso aqui é de colocar na parte de trás do banco do carro pra pendurar as coisas. Tesourão. Isso aqui é almofadinha de cotonete, ó, de costura. Isso aqui, ah, é pra arrancar pelo, ó, da roupa. Esse ovinho que é pra colocar junto pra cozinhar e ver qual é o ponto do ovo. Eu tenho esse negocinho aqui, mini rodo, que dá pra colocar líquido aqui dentro, aí apertar, enfim, tem várias coisinhas, sabe? Mostrei quase tudo pra vocês aí do que eu vi por aqui. A esponja mágica. Inclusive, preciso comprar mais esponja mágica. Será que eu levo daqui? Ó, tá R$10,99. 4. Tá muito bom o preço, né? Vou levar. Mousepad, saquinho. Isso aqui é trem. Ah, ó, de varal. Nossa, isso aqui é bom, hein? Porque é de metal. Que o meu de plástico fica no sol e resseca. Quebra facinho. Já quebrou praticamente tudo. E olha, tá com um preço bom, só que eu fico pensando, na hora de encostar a mão, vai esquentar, né? Vai queimar. Porque fica no sol. Aí esse cabide com ganchinho, que gracinha. Ó, é de coração. Cheguei do mercado, ó, estão aqui as coisas que eu trouxe de lá. Peguei pão e esse de forma aqui da própria padaria do mercado que eu fui. Aí requeijão light, mussarela, cafezinho solúvel. Dessa vez eu peguei esse aqui da Lore. E o de passar também peguei. Esse Lore aqui, ó, 250 gramas. Ele é, aqui ó, balanceado e adocicado. Aí, leite em pó, eu queria o desnatado, mas não tinha desse com 400 gramas, sabe? Que o preço sai melhor. Então, eu peguei o integral mesmo. Uma mostarda, dois sachês de molho de tomate, ovo, vinagrito de alho, que eu amo. Aí, caldo Knorr. Eu li o Knorr ali. É, milho, que é da Knorr, peguei duas latinhas, dois cremes de leite, um leite, fardinho de coca zero. Isso aqui, gente, eu amava muito. Na verdade, eu amo da NET. É aquele de colher, sabe? E esse de bebê, eu sempre gostei. E aí, tava na promoção lá, não resisti. Peguei dois pra comer com queijo quente, sabe? Ai, que delícia, que combinação. Só que eu não posso tomar muito disso aqui, não. Porque é tomar, eu tenho que correr pro banheiro, porque me dá desentiria, gente. Eu não tenho isso com leite, com nada. É com esses leitinhos de caixinha, assim. Principalmente todinho, gente. Todinho eu não posso com ele, entendeu? Eu tomei e caguei. A intimidade é uma maravilha. Aí, desodorante pro homem. Esse zero odor aqui. Que é tipo fricô, só que mais barato. Nem tinha o fricô lá. Eu comprei esse aqui uma vez. Ele é bem ok. Ele segura bem a catingueira, entendeu? E aí, tava precisando de mais um. Acho que eu falei, né? O desodorante, peguei esse aqui pro homem. E uns trenzinhos lá na seção da Daiso, que foi o paninho de microfibra. Esse aqui, esse jogo com dois. A esponja mágica. Peguei bucha também. Esse aqui não tava lá no coisa da Daiso. Tava na parte de higiene mesmo. Ah, mas bucha dá pra pegar no mato sem gastar nada. Dá, gente, mas até eu achar a bucha. Eu descascar a bucha, arrancar a semente da bucha, eu já comprei a bucha. Então tá comprado aí. Aí peguei uvinha sem semente também. Ainda tem umas outras frutas aqui em casa. E foi isso. Aqui a notinha. Pra vocês darem aquele confere nos preços, que eu sei que vocês gostam. E o total, que foi R$237,50 essa compra aqui. Caro, né? Eu, hein? Guardei as compras, tô aqui higienizando a uva. Enquanto isso, eu vou aproveitar pra lavar essa loucinha que tá aqui na pia das coisas que eu sujei hoje. Aí, ó, higienizaditas. Coloquei as duas aqui no mesmo pote e vai pro congelador, né? Que a gente é fã de uvinha congelada. Tá caindo uma chuvinha lá fora, acho que tá dando pra ouvir, né? Ó.
Ai, que delícia, gente. E chuvinha, final de tarde combina com o quê? Um bolinho. Vou fazer um bolo de milho. Eu tropecei nessa receita aqui no Explorar do Instagram. E, gente, tô babando. Vou fazer. Eu tenho praticamente todos os ingredientes. Só o queijo meia cura, ó. Tá vendo aqui? Vai uma xícara. Que eu não tenho, acho, a quantidade ideal. Esse queijinho aqui, ó. É meia cura. Só que eu acho que não dá uma xícara. Mas eu vou fazer mesmo assim. Separei aqui os ingredientes. E o primeiro passo é ajeitar a forma minha antiaderente. Então, eu nem vou untar, passar fubá, farinha, nada. Vou usar essa aqui. Aí, eu já ia colocar o forno pra pré-aquecer, mas antes vou hidratar a milharina. Tem que hidratar ela no leite, deixar uns 20 minutinhos hidratando. E aí, depois, na hora que tiver uns 10 minutos já hidratada, aí sim eu coloco o forno pra pré-aquecer. Porque pra bater os ingredientes, é bem rapidinho, é só bater tudo no liquidificador. Mas antes tem que fazer esse passo de hidratar a milharina. Ó, é uma xícara dela e a medida da xícara é 240 ml, tá? Uma xícara de chá. Pra uma xícara de leite. Aí, vou dar uma misturada aqui e deixar quietinho aqui os 20 minutinhos que eu falei pra vocês. Vou deixar aqui quietinho, daqui a pouquinho a gente continua. Agora que tá faltando quase 10 minutinhos ali pra terminar de hidratar a milharina, vou colocar o forno pra pré-aquecer. 180 graus, uns 10 minutinhos. Pronto, 20 minutinhos depois, ó, tá hidratada aqui a milharina. E aí a gente vai bater os ingredientes todos no liquidificador. São 4 ovos. E eu faço o esqueminha, ó, de dar uma quebradinha. Apertou, saiu a clara, ó, não tá podre. Se você der uma apertadinha na casa e não sair nada, é que o ovo tá podre. Por isso que eu não quebro em nenhum outro recipiente antes, porque só de dar uma quebradinha, colocar a unha aqui, ó, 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 olha lá, a clara saindo ali. Não sei se tá dando pra vocês verem, mas eu vou fazer o próximo de pertinho. Já dá pra saber se o ovo tá bom. Dá pra fazer o teste da luz também, enfim, tem vários jeitos, né? Quebrou, ele sai, tipo, tá vendo, ó, a clara vai saindo pra fora. Quando tá podre, ela não, meio que estufa assim, sabe, pra fora. Quando tá podre, ele não faz isso. Aí, ó, uma latinha de milho com água escorrida, uma xícara de açúcar, uma de óleo, a milharina que tava hidratando. Aí vou colocar o pacote de queijo ralado, meia cura, e uma colher de fermento, medindo aqui na tampinha. Aí vou bater bem, colocar na forma, e aí forno, ela falou pra deixar 180 graus por 35, 40 minutos. Gente, que delícia de bolo, sério. Fica com uma textura muito gostosa, porque fica fofinho, mas fica milhudo. E eu gosto de comer quente, ele tá quentinho ainda. Bolo de milho pra mim quentinho é outros 500. E você viu que ele não ficou desmanchando? Nossa, muito bom. Perfeito pra comer com um cafezinho? Só façam. É com essa imagem que eu me despeço de vocês. Agradeço a companhia de vocês nesse vlog e a gente vai se vendo nos próximos vídeos, tá bom? Se você puder, antes de ir embora, deixa aquele like pra mim. Deixa um comentário aqui pra gente trocar ideia e a gente vai se falando. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know.